Ó, o que eu vou falar é muito sério agora. Eu quero chamar todo mundo, toda a equipe da Fazendinha, porque o que eu vou falar... Laís, reunião rapidinho, todo mundo, o que eu vou falar é muito sério. Vem, chama a Tainá, vamos chamar todo mundo da cozinha, vem aqui. Ó, reunião urgente, é muito sério, porque, olha, vem aqui, chama a reunião, é importante, tem que ser muito, é muito importante. Você tá ligado que o negócio que eu falar é muito sério, vem aqui todo mundo, tá aqui, Caio, todo mundo sentado aqui. Todo mundo sentado. Paulo, vem, é reunião, é importante. Estou falando muito sério. Todo mundo sentado, todo mundo aí, senta aqui, eu quero uma reunião, todo mundo sentado aqui, ó. É muito importante o que eu vou falar, é muito importante, todo mundo sentado. Aí. Preste atenção, o que eu vou falar é muito importante. O que eu vou falar é muito importante, todo mundo tem que participar. Dona Anitta, vem aqui, ó. Até a equipe da cozinha tem que participar. Dona, é muito importante, vem pra cá. Dona, todo mundo, eu quero todo mundo aqui, ó. Senta aqui, ó. Senta aqui, dona Anitta, senta aqui, ó. Bem pertinho, senta aqui. O que eu vou falar agora é muito importante, é algo que vai acontecer o mês que vem. Eu não queria falar. Toda a equipe está reunida aqui, porque o que eu queria falar é muito importante. Olha só, a partir do mês que vem, as coisas vão mudar. A partir do mês que vem, sabe o que vai acontecer na Fazendinha? Quadrilha, vai ter comida típica, vai ter festa, vai ter muita brincadeira em nossa fazendinha, meu João. Olha a chuva! Já passou! Olha a cobra! Já passou! Olha a forma! Olha o marido com a marida! Não fique de fora. Junho e julho é festa junina com milho, paçoca, tudo que tem direito de comida típica em nossa fazendinha. Bora! Vamos começar aqui, ó. Você vai falar assim, ó. Junho e julho vai ter quadrilha todo final de semana em nossa fazendinha. Vai,